Tudo bom? Gente, não liguem pro barulho, tá? É por causa que tá assistindo novela. Então, hoje eu vou ensinar a fazer brigadeiro de micro-ondas. Tem muita gente que não sabe, mas esse daqui é bom. E eu só tô pra ensinar mesmo. E é muito fácil fazer, eu gosto muito. E você vai só precisar de ingredientes. Então, vamos lá? Você vai precisar de uma caixinha de leite condensado, não ligue pro barulho, um potinho de Nescau, não liguem pro barulho, uma lata de Nescau, Tô em casa sim, Duda. Não tô derivando não, tô em casa. Tem valores, volume, mas são um pessoal correto e estão bem interessados no que a gente está fazendo. Manteiga, margarina e um pote de sua preferência. Mas eu vou pedir pra Thaís. Thaís, um pote de... me dá um pote, fazendo favor. É bem gostoso o meu brigadeiro, né, Thaís? A gente consegue tocar esse projeto independente da cooperativa. Mesmo ela sendo de micro-ondas, é uma delícia. Você vai Cuidado, precisar de hein? uma tigela. Nós Coloca usa só 4 colheres nós, de Nescau. nós usa essa coisa. Essa coisa. E, gente, só uma dica, lave as mãos. Já lavei ali. Você vai precisar de uma colher e da sua tigela. Primeiro, você vai começar com Nescau. Eu não estou entendendo aqui. É escola? É isso que o senhor tinha em mente? Não é assim que as coisas funcionam. Você não pode começar uma obra numa escola municipal sem autorização. Você mexe sozinho. Mexe sozinho. Mexe ele um pouquinho. Vou dar mais. Eu só vou pegar uma faca ali. Você vai precisar de uma faca. A gente já teria feito há muito tempo. Porque a escola do patrimônio. Eu recomendo vocês pedirem ajuda de um adulto, se vocês forem menor, pra cortar, mas eu sei cortar sozinho. Mas, gente, até as pessoas grandes se cortam. Eu agradeço por toda essa iniciativa. É lindo ver tudo isso. Mas não adianta só tapar o buraco por dentro. Por que não? Porque o defeito, o cerne do problema, está na política de educação. Tu vai resolver o problema dessa escola, ótimo. Mas e as outras escolas do Brasil? Ou tu vai subir no telhado de cada uma das escolas do Brasil todo para Você tira a colher e começa a jogar leite condensado por cima. Olha, deixa eu mostrar. Vai jogando por cima. Aí assim. Fica assim. Você joga. Aí depois você pega isso e corta aqui, ó. Se o senhor não quiser mesmo ajudar, chama o delegado e me prenda. E depois que tiver tudo regularizado, se o senhor quiser ajudar, continua sendo bem-vindo. Você abre aqui no meio. É uma técnica que eu uso bastante. Tira aqui tudinho. Ó. E lá no fundo você pode ver que tem mais um restinho. Você taca. Gente, não perca no próximo vídeo minha playlist de músicas da semana. Você pega uma colher de margarina e meia e derruba uma colher e meia, só pra avisar. Mas isso aqui pode virar um problema.
Eu recomendei vocês lavar a mão porque vocês vão ter que pegar na margarina. Joguem 4 colheres, na verdade. E derrubem. Feche e vai, olha. Deixa eu mostrar. E vai mexendo, ó. Dizer que não, acho que aí, quando eu assistindo, eles vão acabar todos juntos no final. Esse aí e esse daí, ó. Não, o Miguel e a professora, sabe? Miguel não. Esse Martinho, não sei o nome dele. O delegado. Não esse aí, o outro. Já construí. Gente, tem muita gente que não gosta de com margarina, mas eu recomendo. É muito bom. Vocês mexem. Deixa eu mexer mais um pouquinho. Você mexe tanto que você quiser, mas eu mexo bem pra ficar bem misturadinho a margarina toda, pra ficar bem durinho em todos os lados. Eu já venho. Pensei que fosse ver o padre aqui. Eu vim fazer um apelo, meu filho. Bom, gente, o micro-ondas já tá ligado, olha. Vou abrir aqui ele. Vou pegar... Deixa eu mexer mais um pouquinho. Vou pegar minha receitinha. Só vou tirar a colher aqui porque tá top. Pega daí um pouquinho pequenininho pra colocar. Aqui. Você coloca aqui. Cuidado, deu pra Coloca aqui dentro, fecha. Você já sabe, né? Quantos minutos mesmo? 3. Aí você vai clicar aqui, ó. Ligar, né? Ligar? Não. Mas você tem que ligar. Vai clicar aqui e aqui. Ó, você clica aqui e aqui. E agora nós vamos pausar o vídeo para a receita tudo. Gente, o vídeo é assim, ensinando a fazer, mas ele vai ficar uma delícia, eu tenho certeza. Beijos.